O Brasil só vai bem no Mundial quando a louça for com o Ranger pra fora, mano. Cara, se eu falar... Mano, olha que loucura. Existem vários universos onde o Ranger jogando suporte há 3, 4 meses. Nem isso, né? 2, 3 meses já é melhor que o Celso. Mas eu não vou nem entrar em, em mérito, não. Não vou falar nada. Só assiste o CBLol, só. Só isso que eu falo. Só esse recado que eu deixo. Não vamos nem discutir isso agora, tá? Muito cedo. Mas só... Ah lá, ah, vocês é, é besta, né, mano? Mano, o player é bem mais completo, mano. O Celso é mais mecânica, lane phase, mas O cara não fala nada, pô. Tu vai ver... Na escuta parece que tá mudo, pô. Ranger não. Tem lane phase, tem mecânica, tem pull maneira, tem papel de liderança. Mano, tu arda aqui. Netuno sobe, não sei o que lá. Lava, puxa e desce. Trick, reseta S e vamos setar Herald. Pô, mano. Para, tio. Calma, quem foi campeão? Mas esse o Ranger nunca jogou é, CBLoL de suporte, mano. Ele vai estrear amanhã. Calma, vamos ver. Vamos esperar amanhã. Amanhã de noite a gente conversa. Calma, fica aí nessa. Fica aí nessa. Fica aí nessa. A abertura é Loud pen já? Cara, imagina a Luz perder pra Kabum, tumbinha. Para, não existe essa, essa, esse mundo não, velho. Mano, a Luz tá tipo. O time tá completo, tá ligado? Melhor bot brasileiro. Netune Ranger, melhor bot lane. Melhor mid jungle, coreano, trick e lava. Top laner promessa, mano. Boal. Tá ruim de peitar, filho. Tá ruimzão de peitar, mano. Papo reto mesmo. Galera, pode desacreditar do ranger. O cara vai provar porque ele é um dos melhores suportes brasileiros. Alguns momentos depois. É, Tumbinha, manda. Manda os, os jogos de amanhã? Do CBLOL? que eu vou fazer? Vou, vou, vou mandar colinha. Vocês querem essa colinha? Vou mandar a colinha. PEN contra loud. Loud, Liberty contra liberte Libert. Kabum contra luz. Ai meu Deus, me perdoa, hein? Fluxo contra Vivo Cage. Fluxo. Red contra Fúria. Red. A colinha é essa, mano.